Salve, salve aí galera, Rise Gamer com mais um vídeo aqui no canal, dessa vez para estar apresentando esse Ford Cargo 2428. Mano, esse tá top, viu? Esse tá show demais, cara. Ó, os adesivos aqui, ó, no paralama, muito show. Esse Ford Cargo aí, mano, é um edit lá do canal Derson Arts. Tá ali, ó. Ali o letreiro com o nome dele ali. Interior top, banco da Shut ali, ó. A Shut, é Shut. Tem uns lameirinhos aqui, top, caramba. Os lameirão aqui, tá arqueadaço, mano, tá show. Aqui tem um detalhe aqui, ó. Tá rolando comentários. Aí tá ali, ó. Hashtag 07 Derson. Aqui atrás tem os foguinhos, mano. Olha o foguinho desse caminhão, mano. Você tá doido aqui, ó. Tem aqui também, ó. Show demais, hein? Muito top. Vamos tá visitando aqui, galera. Ele tá na concessionária da Volvo. Então vamos ali na loja de caminhões aqui. Vamos na Volvo. Vamos aqui na Volveira. Vamos visitar a concessionária aqui. Vocês já viram aí no início do vídeo, ronco, caminhão interior, tudo bacana. E aqui configuração de personalização, cabine você não muda, tá galera? É a primeira. Aí você vai vir aqui no chassi aqui, ó, e coloca o 6x2 aqui, ó. Beleza, galerinha? Aí já ficou top, hein? Aí você vai vir aqui motor. É interior, é esse aqui, ó. Cargo 2428 aí, ó. Que top, mano. Show demais, hein? Cabuloso. As pinturas estão todas funcionando aí, pelo que eu vi, inclusive a metalizada aí, ó. Show demais, ó. Pode dar pôr na cor que você achar mais top aí. Olha esse verdinho, fica top com aquele foguinho lá, hein. Aí que você vem aqui, tira o paralama, o parasol, melhor dizendo. Aí aqui vocês vão ter as antenas PX. Beleza? Aqui tem os opcionais de carga. Tem algumas cargas aí que você pode estar colocando. Bem top. Aqui vai ser os opcionais de lameiro. Você pode estar escolhendo aí, tem alguns opcionais de lameiro que eu tô colocando também. Aqui tem um foguinho. Aqui vai ter a fogueteira, né? O retrovisor não mexe nada do interior. É padrão mesmo, não tem nada para estar alterando. Deixa eu ver aqui. Não é mesmo, não tem nada para estar alterando no interior. Tá, isso aí, galera. Espero que vocês tenham curtido o mod aí, ó. Esse é top pra rodar no EA Truck, hein? Ó. Ó o foguinho, ó, estralando, hein? Tá top ou não tá? Deixa nos comentários aí o que vocês acharam desse mod, velho. Porque isso eu achei foda, hein? Tá saindo aqui. A gente já tá ali com o nosso bruto ali pronto. Bem dizer, né? Tá aí, ó. Show demais, hein? Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham curtido o mod. Rise Gamer, valeu. Tamo junto. Fui.